dia, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira, hoje nós temos aula de natureza e sociedade. Vamos dar início a essa aula cantando uma musiquinha com a tia, vamos lá? Era uma casa bem fechada, era uma casa bem fechada. Abre a janelinha, deixa o sol entrar. Abre a janelinha, deixa o sol entrar. Perto da casa tem uma árvore. Perto da casa tem uma árvore. E os passarinhos pousam nela sim. E os passarinhos pousam nela sim. Perto da árvore tem uma ponte. Perto da árvore tem uma ponte. E por baixo dela passa o rio assim. E por baixo dela passa o rio assim. Está trovejando, está escurecendo. Está trovejando, está escurecendo. Fecha a janelinha que já vai chover. Fecha a janelinha que já vai chover. Legal essa musiquinha, não é? Então agora nós vamos ouvir uma historinha que a tia vai colocar, bem legal a historinha de hoje. E logo após nós vamos fazer as atividades de hoje, tá bom? Um beijo e até semana que vem. História O Trem da Infância, de Jane Prado. O Palhaço Alegria tem um trem, é o trem da infância. Nele só entra quem é criança. Piuí, o trem vai partir. O Palhaço Alegria chama. Venham, crianças, o trem está em ação. Fechem os olhos e usem a imaginação. Em cada vagão há muita diversão. No primeiro vagão, as crianças se encontram. É o vagão da amizade. Como é bom interagir e estar junto de verdade. O segundo vagão é o das brincadeiras. Brincar e se divertir. Que delícia! Quanta descoberta! Aqui a satisfação é certa. O terceiro vagão é o da fantasia, da aventura e da história. Há tanta coisa boa para guardar na nossa memória. Atenção! O trem vai passar pelo túnel do tempo. Uns dizem que passa rápido, outros dizem que demora mais. Que ele deixe em você lembranças especiais. O tempo vai passar e um adulto você vai se tornar. O trem terá ido embora, mas tudo tem a sua hora. Seja feliz agora. Quando você se tornar um adulto, conte com a lembrança daqueles dias em que você foi criança. Chame o Palhaço Alegria quando você estiver com saudade. O encontro será logo ali, na estação da felicidade. Fim. Na atividade de hoje, nós vamos abrir na página 27. Brincadeiras. Pinte a cena, bem bonita, né? E circule a brincadeira que você mais gosta. Qual dessas brincadeiras aqui você mais gosta? Você vai circular a brincadeira que você mais gosta, tá bem? Mas você tem que pintar a cena bem bonita para a tia ver. Aqui na página seguinte, você vai fazer uma pintura bem bonita. Aqui uma data comemorativa, no dia 24 de agosto, nós comemoramos o dia da infância, então é o seu dia, né? O dia da infância, no dia 24 de agosto, que você vai fazer uma linda pintura para mandar para a tia, tá bom? Que a tia tá aguardando. Beijo!